A porta precisa ser parada. Por que a porta precisa ser parada? Bem, do nada a porta se fechou. Eu estava olhando. A porta ali do nada se fechou. Tipo, do nada. Pá! Pá! E começou a bater 3 vezes seguidas, fechando e abrindo. Isso não me parece estranho? E depois, quando eu fechei a porta ficou ali, no lugar. Não me parece estranho isso? Por que a porta não fez isso de novo? Porque quando eu chaveei a porta, ela não ficou assim. Por que ela ainda continuou assim, parada? Era pra ela continuar fazendo o que ela estava fazendo? Pom, pom. Por que que ela parou? E por que porta? O nome. Não lhe parece estranho? Por, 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 por. Vem de por, porta. Põe, põe ali, por. Porta. Põe ali no lugar, ficou, entendeu? Nome estranho. Mas é a realidade. Ela suspeita de que toda vez que você abrir ela, você bate a cabeça nela. Você não sabe por que até hoje tem uma hora, às vezes você bate a cabeça na porta. Às vezes sem querer. Mas ela faz isso, não faz? Por que que ela faz isso? Não é suspeito? Tô zoando. Só isso. Denuncie pro YouTube imediatamente porque a porta está suspeita de ser chaveada muito fácil.